Estamos celebrando a novena e a festa de Nossa Senhora do Rosário de Fátima, neste ano em que a paróquia de Nossa Senhora do Rosário de Fátima celebra seus 40 anos de criação, de fundação. Foi no dia 13 de maio de 1975 que o Dom Oscar de Oliveira, arcebispo de Mariana, assinou o decreto de criação da paróquia. E no dia 15 de junho de 1975, o nosso querido Padre Geraldo Martins Paiva tomava posse como primeiro pároco. Venha participar da nossa festa. Venha participar louvando a Deus, agradecendo por tantos dons, por tantas graças concedidas ao longo desses 40 anos, através da Virgem Maria, Senhora de Fátima. São 40 anos caminhando com Maria no seguimento de Jesus. Maria é a servidora de Deus e a servidora da humanidade. Alegremos-nos, louvemos a Deus, festejemos a Virgem Maria.